Carne assim só em restaurante de rico. Receita deliciosa e fácil de fazer. Para essa receita, vamos precisar de batatas. Eu vou cortar aqui as batatas em rodelas, na grossura de um dedo. Depois, vou cortar as batatas em tiras também na grossura de um dedo. Eu vou colocar as batatas em um recipiente. Encher com água e reservar. Vamos usar também 500 gramas de carne. Eu cortarei a carne em tirinhas dessa forma. Eu vou passar a carne para uma tigela. Adicionar 2 colheres de sopa de amido de milho. E misturar bem aqui para o amido agregar na carne. E antes que eu esqueça, me conta aí nos comentários de qual cidade que você está assistindo aqui para eu te mandar um abraço especial. Bom, agora eu vou colocar as batatas em cima de um pano para enxugá-las. Depois de enxugar aqui as batatas, eu vou adicionar em uma panela um fio de óleo e 2 dentes de alho amassados, tá? Assim que o alho fritar, eu vou adicionar as batatas e misturar. Agora vou temperar as batatas com sal, pimenta do reino e colorau. Esses temperos são a gosto, né? Eu vou misturar bem, tampar e deixar cozinhar por 20 minutos até que as batatas fiquem moles. Em uma frigideira, eu vou adicionar um pouco de óleo, uma colher de sopa de açúcar e misturar até o açúcar derreter. Eu vou adicionar a carne e deixar fritar. Quando a carne já estiver frita, eu vou adicionar uma colher de chá de colorau, uma colher de chá de sal, meia colher de chá de pimenta do reino, uma colher de chá de manjericão, uma colher de chá de alho e vou misturar bem para os temperos agregarem na carne. Vou adicionar uma cebola e misturar mais uma vez. E por fim, vou colocar 2 colheres de sopa de molho shoyu. E nossa carne está pronta! Agora eu vou colocar as batatas em uma travessa e vou espalhar pelo fundo e por cima e vou colocar a carne. Para finalizar, um pouco de cheiro verde. E olha, espero que você tenha gostado aqui dessa receita. Muito obrigado por assistir esse vídeo até aqui e eu te vejo no próximo vídeo. Tchau!